Salve, salve, mano. Vou testar aqui o microfone aqui, mano. Beleza? Ontem o jogo travou, tá ligado, mano? Aí eu nem quis jogar mais, entendeu? Eu vou testar aqui o áudio aqui, mano. Aí eu vou desligar o microfone se tiver zoado, tá ligado? Caralho, mano. Porra. Para suas posições, para suas posições. Liga, liga um pouco isso aí, Guilherme. Não, desliga, desliga, desliga. Desliga! Caralho, mano, logo tá fora aqui. Ó. Os demais, que é isso? Todos em posição. Todos em posição. Oh. Ok. Tá com sono, né? Tá pra São Paulo, né? São Paulo, vai voltar pra terrinha. Tem uma coisa aqui.
E aí, Glenn, você tá, vai fazer aquele barulho chato aí. Fez? Saiu minha voz aí? Então pronto. Saiu a voz, não? Tá fazendo barulho? Não? Deixa eu ver. Deixa eu ver aí. É, vamos lá. Coisa, calma aí, mano. Até que enfim, a bagulho ficou bom a voz aqui, o áudio hoje, hein? Essa bagaceira aí. Vamos lá. Uou. Vê aí se vai sair. Coisa aí, calma aí. Vou pôr aqui. Gosta de branco? É, eu tô prendendo de vista, né? Oh, meu Deus, caçamba. Vamos ver aqui. Tá barulho não? Tá barulho ou não? Vamos lá. Valeu, vamos. Pegar aqui, tá ligado, mano? Então, mano, após eu. Ó, só eu pegar o fone pra usar aí, tá? Tá, mas eu não cair aqui no. Aí não dá bug aqui no canal aqui. Eia! Então, mano, ontem eu tava naquela hora lá o. Como é que se diz? Tá jogando, o jogo travou e o. Desligou o videogame, tá ligado, pô? Aí eu. Perdi teu ânimo de jogar, tá ligado, mano? Eu nem quis jogar, galera. Essa porra. Tava mal calorzão ontem à noite, viu, cara? Cê é louco. É, vem um play aqui que você não é a Cassandra nem o Alex não, tá? Que pula não, tá? Se pular aí você vai furar. Então aí aconteceu, mano. O bagulho travou, mano. Cê é louco. Cara, aí. Sei não, acho que eu vou ter que dar uma viajada, tá ligado, mano? Vou passar um dia sem jogar, tá ligado? Pra São Paulo, tá ligado? Vou levar o moleque pra ficar com a mãe dele lá um dia lá. Passar as férias, né, mano? Eu não sei, tá ligado? Olha, eu posso ir lá, eu vou fazer live também, tá ligado? Mas eu vou fazer live no. Vou fazer live no. Como é que fala? No. Um PlayStation do meu irmão, tá ligado? PlayStation 4 lá, o que ele tem. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou conectar o console dele com a Twitch, tá ligado? Pra eu voltar outra vez. Aí eu já vou. Se der tudo certo, eu vou voltar com um console novo, tá ligado? Fazer um Xbox lá, o Series S lá, tá ligado? Entendeu? Eu vou passar 30 dias lá. Ah, pra botar pra terrinha.
mas se eu aumentar um pouco aqui tá muito baixo, tá ligado, mano? Aí. Eu não posso deixar muito alto não, senão dá retorno, tá ligado? São Paulo Verde, tapa quebrada, cê é louco, veja a hora. É doido, tá saindo na praia no novo lá, com fé em Deus, mano. Entendeu? É ali, né? Mas eu vou, mas não vou pra morar não, tá ligado, mano? Sangue. Houve uma batalha feroz aqui. Caralho, olha o rastro de sangue que deixaram aqui. E deixa esse rastro de sangue aí, foi o filho lá dos caras velhos lá, tá ligado? Bandidos enterrados. Bandidos enterrados nas areias cintilantes. Bandidos enterrados nas areias cintilantes. Igual os caras velhos. Estes corpos enterrados no deserto me lembram de Tarraka. Esse ainda perdura? É o filho dele, mano. Não é um acampamento de bandidos comum. Uma estátua de Sekhmet? A deusa da vingança? Então, o Covil das Sombras é aqui? Apareçam! Não tem ninguém aqui. Um pergaminho dedicado às sombras do escaravelho. Estavam me perseguindo? O que é aquilo lá diante no deserto? Kawab? Não sou seu inimigo, Kawab. Não precisamos fazer isso. Pelo grande Tarraka, eterno senhor de Letópolis. O garotinho do Tarraka cresceu. E você, Medjay? Envelheceu mal. Rapa do bicho. Você veio defender a honra de Tarraka, mas esquece.
de que ele nunca teve nenhuma. Meu pai era o grande feitor de Letópolis. Isso é idiotice. Você não é igual ao seu pai. Pela honra dele. Não! Não! Amaldiçoada! Minha família está amaldiçoada em morrer em suas mãos, Bayek. Seu pai, sim. Mas você não precisa morrer, pois é inocente. Só a escuridão existe. Você luta bem. Tomou um pau, vai. Cadê o sangue que tava todo nele aí? Sumiu, pai. Quer continuar? Vamos, me mate. Kawab, não cometa os mesmos erros do seu pai. E que alternativa eu tenho? Eu tenho perseguido você desde que pude montar num cavalo e matar com uma espada. Não tente usar suas ideias para mudar o que penso. Posso dizer que me matar não trará redenção alguma. Acabe logo comigo. Me destrua. Minha existência era um erro mesmo. Quero te mostrar uma coisa. Vem comigo, Kawab. Para onde? Me deixe encontrar meu pai. Seu pai cortou a língua do seu avô. Ele oprimiu seu povo. A família nem sempre é nossa irmandade escolhida e verdadeira. Ele também era reverenciado como herói e líder. Ei, não se deixe levar pelos boatos do povo. É verdade que eu nunca quis matar. Fui induzido a isso. Também já fui induzido dessa maneira. Mas sem razão. Atentei contra os deuses. Porém, Maat me ensinou uma lição. Pô, agora eu quero saber por que tá acontecendo com esse headset, mano. Eu não sou nada se não honrar o meu pai. Será que fica bom, será que fica zoado, tá ligado? Pergunte a ele por que ele apoiou infanticidas. Pergunte por que ele traiu você. O que eu devo fazer? Eu não tenho mais nada. Junte-se a nós, os ocultos. Seu bando de assassinos das sombras? Somos mais do que isso. Temos um código. Eu tinha uma família antes deste grupo. Desisti de tudo porque não tive opção. E se eu não me juntar? Só existe uma outra opção. Este deserto é meu cemitério. Ou sua redenção? Redenção. Era isso o que eu queria mostrar a você. Montanhas e desertos sem fim. Você ouve o vento nas areias? O deserto nos chama às vezes. Agora, você vai responder. Esse jogo aqui é muito bom, mas buga muito, mano. Esse Odyssey é muito bom, mas buga muito no Xbox One. Foi vingança e assassinatos. Mas acredito no que está dizendo. Maat, me dê força para transcender quem eu sou. Para me tornar uma sombra com poder e razão. Se entregue. E você se tornará um de nós. Então que seja. Irei renunciar meu nome. Minha família. Encontrarei uma nova. Como um libertador. Ao seu lado. Agora, você é um oculto. Redenção pra você, filhote. Bye bye, já se entromba aí, tá? Vamos ver, mano, agora. Dá uma viagem rápida aqui, mano. É, eu posso fazer uma missãozinha logo aqui?
entendeu? É, mano, aí eu vou passar um dia fora, tá ligado? Passa aqui, entendeu? Espera só as aulas acabar aí, né? Pra... Eu já fui em São Paulo, levar o moleque pra... Eu já, porque esse ano eu ia viajar, só não viajei porque eu não tava vacinado, tá ligado? Mas agora eu consigo de uma oportunidade aí, eu vou ter que ir, tá ligado? Só um mês só, entendeu? Passar um dia com a mãe dele, com a avó dele, com a filha dele. E é isso aí. Pai, que meu Medjai. Há quem macure nosso local mais santificado, roubando nossos tesouros sagrados. Esses bandidos só querem dinheiro. Pare eles. Mantenha a santidade de nossa Sene. Aqui, ele tá aqui, né? Vamos pegar ele aqui. Esse cabrão tá aqui, ó. Olha o filho da mãe ali, ó. Devo tomar cuidado agora. Ah, céu. Vai bem, meu. Fina manene. Exige uma recompensa, não é? Não é, né? Muito bom, né? Nick Ennis, Sigirian. 31, né, mano? Dá uma upada aqui nas minhas armas aqui, né, mano? Veio negociar, então? Ficou muito caro. Assim. Já que eu tô sem dinheiro nenhum, hein, mano? Melhorar minha espadinha velha, vamos dar uma vender aqui. Olha o cetro do Alex. É caro isso aqui. Ah, mano, tem um arco, né, mano? É um arco. Eu vou ver aquele arco ali, se a cara é bom. Se a cara é bom. Se não for aquele raio de coisa, eu fico com ele.
Só que lá é a primeira pessoa, lá não gosto não. Cara, deixa eu ver, mano. Cara, deixa eu ver ele, mano. Ele aqui, ó. Ó, o bicho é bom. É bom ele, hein? Ele é meu agora. E olhando ele aqui, mano. Ah, não sei. Cadê ele? Cadê esse? Cadê a espada, cara, que tô usando, mano? Olha aqui. Pá. Ah, até foda, hein? Até foda. Pega essa missãozinha aqui. Onde vai? Vou sair daqui e atrair os outros romanos para longe desses inocentes. Não sobrou nenhum. Sempre haverá mais deles. Se unir-se a nós, não. Eu não entendo o que você quer de mim. Você luta bem. Guerreiras do seu tipo são raras. Trilhe nosso caminho e não se arrependerá. Não me junto a cultos. Somos libertadores. E não obedecemos às leis de oráculos falsos ou de tiranos. Você é uma escolhida. Eu trabalho para o bem. Quero ajudar nossa região. Shaklat, estou certo de que tem o Cadmo oculto. Mas, como um estranho, trabalho sozinha para salvar meu povo. Só confio em mim mesma. Temos os mesmos valores. Você só precisa decidir se usará suas habilidades para o bem de poucos ou todos. Olhe nos meus olhos e me diga que não haverá nem guerra, nem homens escravizados. Nosso credo combate tudo isso. Credo. E se eu optar por me unir a ele, acreditar nele, o que preciso fazer? Pule. Como vamos proceder? Olá, mulher. Fica moscando aí não, tio. Ela vai virar uma assassina. Isso foi incrível. Pensei que eu fosse morrer. Você renasceu nada, como uma oculta. Como vamos proceder? Temos uma sede e uma cerimônia para celebrar o compromisso. Eu irei entrar nas sombras. Seja bem-vinda, Irmandade. Huh?
Jedi, the session get it. Harwa sabe escolher seus trabalhadores. Me admira essas crianças não terem tudo a que já merece. Ah, esta é a pedreira secreta da qual os rebeldes falam. Você deve ser a assassina que Haganu fala. Isto não é lugar para crianças. Sim, assassina. Está vendo os olhos famintos destas crianças? Foram compradas na Vila de Oros de um mercador de escravos que possui um cavalo reluzente. Eu vou matar esse tzal e você verá o sol novamente. Eu agradeço, Santa Assassina. Você merece uma boa reputação. Ele nos libertará graças a Amun! Tá aí, mano. Vai ver a luz do sol, tá ligado, parceiro? Ah, tá. No lugar que eu quero ir mesmo. Não, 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 mano, não! Meu Deus do céu, ô, Bayek, fora, tio. Opa, você aí, cavalo alado. Vamos lá pegar esse desalmado aí. Ei, o quê? Oh. Ah, vou te estripar. Os guardas são vigilantes. Deve ser do mercador de escravos. Vocês têm alguma oferta para breve? Esse cavalo pode ser bem útil. Maldito! Está me arruinando! Tome isso, porra! Vamos ser livres novamente! Vamos lá, enviar o libertador! Vai,
Agora vão. Dois. Oh, deu um cavalão da hora, tio. Aí sim, hein? Cavalão bonitão. Olha lá, visão. E tem um pendrete. Biblioteca. Ah.
pegar no step esse carinha aqui. Ah, vão atacar sem perguntar. Aqui. Fala aí, né? Tá na força da força essa espada aí. E aí, mano, a mira no bagulho, tio. Caralho, cavalo bonitão, hein? Sabe o que aquele cavalo parece aqui? Ele parece aquele cavalo lá do Wesley, lá do Brotherhood, lá, tá ligado? Olha o bagulho, tio. Essa agora!
Me perdoe. Me tira o tipi. Assim. Ai, ai, passar meu cabelo, cabelo tá grande. Meditar agora? Vamos abrir o resto do mar pra avançar no game, tá ligado? Não, a gente toma banho de água fria hoje, mano. Meu Deus, calor do capeta, mano. Que é calor do caralho, tio. É louco, mano. Chega o cara que é agoniado, tá ligado, mano? Tanto calor. Tenho que tomar cuidado. Matar o capitão logo aqui, tá dormindo, cagando. Vamos pegar ele cagando. Ó, tá ali, mano. Aqui é grande isso aqui, mano.
Não lhe entendi! Ah, porra, tá me vendo? Aí envenena todo mundo, vai, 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 trouxa. Tá ligado? Porque todo mundo envenenado e o bagulho é doido. Vai, nem fica comigo aqui, fodão aqui das galáxias, tá ligado? Puta, mano. Ah lá, o outro tá lá embaixo, mano. Vou pegar aqui um veneno, um plezinho pra aquele cara ali. Morreu. Vambora. Leve. Pega água pra mim também, por favor. Ah, o bagulho tá lá em cima, mano. Ó, salve. Nossa, mano. Calorzão, tio. Você é louco. Não, mano, tá bom. O bagulho tá em cima, mano. E agora? Aqui, aí eu já vi, eu já pego isso aqui, já pego a... essa pirâmide aqui, pior que tem um bang aqui, mano, ó, puta que pariu, mano.
Tá louvo, mano. É, o bang tá aqui em cima, o telefone aqui, mano. Esta área é restrita. É pro barulho. Se alguém capitis. Vem, mano. Mano, tomou um susto. Percutiamo, senhor! Não precisa nem lutar com esse cara, mano. Ai, tô pegando. Ó, os caras tá fazendo uma stalta aqui. Morri. Vamos pegar aqui, aí eu já pego aqui a pirâmide, né, mano? Vamos lá. Preciso encontrar a Gamilat perto da pirâmide. Não posso crer que essa pirâmide está sendo removida. Pra que motivo, viu? Ah tá, a missão daquela mina lá que faz o jogo é aqui, mano. Ela tá aqui. Dante! Bora! Último encontro! Tenta set! Vou lá na. Vou lá no mar primeiro ali, vou pegar aquele ali que tá no mar ali, né? E já. Já volto pra pirâmide aí, tá ligado? Puta, mas que é difícil pra caralho aqui, viu? Ó, tem esse bang. Ô, cacete, viu? Ah, filha da mãe. Vem pro pai aqui, vem dar carona aí. Eu preciso muito disso. Real
Salve, mano, salve a luz. Ô, caralho. Snapdale, bora! Aqui, bombas, morre! Os deuses. The água é deep. Se há em Ui. Ninjut er merkiden. Pés er ip er xerem. Puta, três cara. Puta que pariu, mano. Você me quebra todinho aí, mano. Ah, tá. Um bagulho aqui. Pô, tem que pegar aquele bagulho do pulmão, tá ligado, mano? Vai, mano, vai, sobe aí, se eu não conseguir não. Vai, baia, caralho, sobe no bagulho, tio. Calma aí. Isso aqui, eu tenho que pegar esse daqui, mano. Essa merda aqui, era pra ter pegado isso aqui, tio. Vai, mano, vai só, vai, caralho. Para tempo não. Então, mano, aqui. Tem a caverna aqui, tá ligado, mano? Achei aqui, ó. Vai, mano, vai. Vai, cara, vai, mano. Vai embora.
Vai, Baia, vai, vai, que tá. Vai, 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 cara. Não consegui não. Vai, vai, que você é fora, tio. Aê, mano. Puta que pariu, hein? La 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 la. Vem aqui, mano, pro papai, vem. Ah, você é foda, hein, cara. Deu sorte. Você tá no moiado agora aí, eu lá. Eu vou devolver depois. Mela o bumbum de óleo. Vem, vai lá fora, pega a história, tá? Toma banho, tá? Ó, entrega os pés, tá? Toma de mão, essa aí, hein? Tem água lá? Tem água? Vai lá ver se tem água lá. É pra só abrir, não é pra entrar na água na cor não. Só uma vez só, tem muito bem a coisa. Tem um pouco que tem água quente? Tem. Então pronto. Gamilad, aí está você. Tá. Baek, nosso herói. Bem na hora. É o traidor. Estamos planejando atacar Ptahmose, uma sonda de Rúfio. Ah, é o responsável pela pilhagem? Sim. O templo logo desaparecerá. A pirâmide também. Ptahmose não se importa com o Egito. É o traíra. Ele usa Nabateus para executar seu trabalho infeliz para Rúfio, um Weka desalmado. Ele daria Amon como um escravo a Roma se pudesse. O
povo precisa de monumentos e locais sagrados. Se eles desaparecerem, o ânimo do povo será destruído. Eles permanecerão se matarmos Esptamose rápido. Vamos pegar Esptamose. É a nossa melhor chance de matá-lo longe de seu acampamento. Temos que eliminá-lo. Se matarmos ele, nos tornaremos lendas. Sou traíra, rapaz. Eu tô de olho em você, rapaz. É o famoso traidor. Melhor eu não ser visto nesta área. Vai mesmo? Calma aí, mano. Deixa eu pegar uma água pra dar banho pra... no moleque aqui. Cuidado aí, vamos.
Vai lá, tira a roupa lá. Vamos lá, mano. Vamos lá. Vem aqui. Não. Parece que tem um problema. Problema, Nataka. Ai. Ah, os caras tudo morrendo aí. Ó. Ih, cara. Ó, os caras tudo morrendo. moleque doido. Por que é bom envenenar? Até que enfim o microfone ficou suave, mano. Tá fora, cara. Tá. Só problema essa porra desse microfone, cara, aí, mano. Obrigado. Ah! Não está aqui! Ó, oh, mano, você pega os pés aí, tá, cara? Passa tudo no pé aí na vida. Distraído, eu morri esse. Camilate! Estou bem! Tem uma passagem secreta aqui embaixo! Devo me juntar ao herói. É um herói, tem um traíra, rapaz. Incrível, não é mesmo, pai? Deve ter um faraó enterrado aqui embaixo. Uma câmara oculta de nossos ancestrais. Magnífica, não é? Procure mais tesouros para financiar nossa causa. Temos que sair e pegar a Ptahmose. Essa é a nossa prioridade. Puta, mano, isso aqui é o quê, mano? O que é isso? O que eles estavam construindo aqui embaixo? Nós precisamos achar uma passagem. E quanto a esta pirâmide? Uma iniciativa fracassada de Taharqa para homenagear o faraó Amenhisse. A lenda diz que uma rocha sagrada caiu do céu. Taharqa estava procurando fragmentos dela. Os boatos dizem que eles foram armazenados nessa pirâmide. Como gostaria de encontrá-los? Agan os chama de fragmentos de estrelas. Uma lâmina feita com eles tornaria seu portador muito poderoso. Eu adoraria ver você empunhando uma arma dessas, Bayek. Esses fragmentos não podem cair em mãos romanas.
Não posso escalar como você, Baek. Me ajude a chegar até essa altura. Seu filho da puta, por que você não fala logo, seu cuzão? Caralho. Vem, meu. Caralho. Tô pronto! No lugar! Pelos deuses, está subindo! Tô subindo como o sol! Aí, caiu. Ela é pesado, hein? Se arrombaram aí é pesado. Se trair aí é pesado. Quase lá! Arrombado. É o que? Cê... Você come o que, mano? Você come chumbo, é? E aí? Eu cheguei à saída, Baek. Oh, obrigado, grande oculto. É, seu traidor. Ele não ajuda não, ó. Se arrombado aí, ó. Por tudo! Meu pai morreu por mordida de cobra. Vamos, também. Essas cobras me lembram de... Já lutei com aves. Mais dragas no caminho. Sem problema. Então, Ptahmose serve a Roma. Fique na plataforma. Vou fazer ela subir. Não consegue subir aí, tio. Baek, eu acho que encontrei os fragmentos de estrelas. O que você encontrou? Um pergaminho! Neck! Não são os objetos sagrados que eu esperava. Vamos sair daqui! Não é. Não é, não. Não é uma porra que não é. Nossos problemas não acabaram. Mais uma batalha antes de ficarmos dentro. Peguei!
Fique com o pergaminho, pois é inútil pra mim. Talvez ele possa lhe ensinar algo. Vou pegar os rebeldes no meu posto avançado pra atacar Tamosi. Muitos inocentes podem morrer. Vou fazer isso sozinho. Como quiser. Recaia sobre ele como a um grande raio. Um poema misterioso? Mais tarde, irei explorar o templo de Thoth. Bora pegar mil aqui, mano. Ah tá, o maraca tá aqui. Passa, pô. Vou até tomar minha ducha logo, tá vendo? Tá um ovo, mano. Vou tomar um banho aqui rapidão, cara. Pera aí, mano, viu? Thank you.
O óculos aí tá? A cama é grande pra caralho, esse aqui tá aqui. Se meter o pé aí no óculos aí, quebra o óculos. Thank you.
É o café? Bora, bora, bora! Pegar esse malaca aí. Já pega, já coloca no lugar pra você não ficar pegando essa época, pra não pegar melado de manteiga, viu? Opa! Ei, cavalinho alado. Calma aí, mano. Deixa eu ver aqui umas mensagens loucas aqui no celular. Denúncia.
Vambora. Ah, esse que é besta aqui, mandando mensagem aí de link de bagulho pornô, caralho, que é louco. Parece que a pessoa é idiota, né, mano? É louco, manda uns bagulhos, uns coisa, mano. Uou! Fica enchendo um bagulho de link de bagulho pornô, tá ligado, mano? Oxe, você é doido. Eu logo bloqueio, logo denuncio logo o bagulho. Tio. É. Melhor não chamar a atenção aqui. Os links velho do caramba, você vai clicar, você clica no site velho aí, mano. É louco, é? Às vezes pescava mensagem de coisa, mas eu fico mandando uns links no YouTube aqui, tá ligado, mano? Bagulho de coisa, cara. Sai fora, tio. Japão, né? Quero ver mandar agora a mensagem, mandar coisa agora aí. Yamon não está presente no seu carro. Só Anubis está. Ah. Epa, peraí. Epa, pai, venha. Vai morrer, envenenado, venha. Envenenou o cara. Pô, velho. Bora! Errou. Moleque zeca. Rufio, os fragmentos seguem nos escapando. A ordem é eterna. Você é efêmero. Tibiave! Tibimane! Tem pressura em poeira! Yam duplex!
Tem que sair daqui agora! Preciso encontrar os... e contar as boas novas. Aqui. Dante! Bora! Olha o Man. Não pegue na tela com a mumelada. Três mortos, como prometido. Só resta o Rúfio? Uhum. Ele será atraído até o Sinai ao saber das mortes. Gamlat é o herói da Terra agora. As pessoas não falam de mais ninguém. Parece aflita. A causa dos rebeldes é justa. Mas já vi que simples aldeões muitas vezes se tornam vítimas de conflitos. Chegando até a morrer. Você falou com ele sobre isso? Pra eles são mártires, cujas mortes inspiram as famílias a se unirem aos rebeldes. Carta! Fogo! Saiam agora! Use fumaça nele! Show! Leve ela! Pela passagem! Pegamos o líder deles.
Os abutres vão ter o que comer hoje. Ei, vou matar todos. Ei, mano, deixa eu ver nosso turno aqui, rapidão aqui, cara. Amonete! Põe as suas roupas. Mostre alguma decência. Ai, ai, tá boa, hein? Olha o pé aí, cara. E você chamou muita atenção. Até em Roma ouvimos sobre a sede do Sinai. Eu sei, o fogo foi prova disso. Agora temos que encontrar Tahira e Kashta. Eles estão presos no Forte Klostra. Vou direto pra lá. Vou verificar o perímetro. Tem centuriões por toda parte. Olha a cinturinha dela, mano, o tanquinho dela. Eba, ia perder, hein? Me encontre do outro lado do Forte Klostra. Perdeu a mamada, hein? Perdeu a pincelzinha da Aya. Puta que pariu, a bicha tá boa, hein? Este lugar é muito protegido. É, tem que eliminar esses carinha aí, mano. Tem que passar com os caras com os prisioneiros aí, vai ser foda, hein? Ah, tá ali aquele. Vai morrer. Davis Hook! Bum! Ferrou! Isso não é nada normal. Pessoas tontos! Wait a minute!
Bayek, graças aos deuses você veio. Este forte foi projetado por Osiris. É loucura. Tahira está muito queimada. Eu temo pela vida dela. Eles a levaram. Me siga e se prepare para lutar. Cuidado! Cuidado! Venha, Tahira. Vou carregar você para fora daqui. Não posso ir. Me deixe com um arco. Eu lutarei com eles até minha morte. Pare de falar na sua morte. Os cultos precisam de você. Mano, é a única coisa que pode acalmar. Senhor do Duat, por favor, conduza-me até o campo de Juncos. Não me deixe, Tahira! Lute! Não desista! Ninguém está sumindo da minha vista. Toma, carinha na rala, tá louco. Ah, caralho! Tá arrombado, calma. Precisamos sair daqui. Os romanos estão para chegar. Me siga até o acampamento. Me sinto mal por ver Tahira desse jeito. Cuidaremos dela no acampamento. Nek! Oh, deuses! Não levem minha grande irmã! Deve haver um traidor entre os ocultos. Quem deixou isso acontecer? Todos fazem um juramento. Fomos feitos de uecas. Todos? Tem certeza disso? Não podemos confiar mais em ninguém. Ah, nossa sabedoria é falha! Aconteceu o mesmo com Brutus e Cassius. Quanto mais souberem de nós, mais risco. Ludris
Aconteceu o mesmo com Brutus e Cassius. Quanto mais souberem de nós, mais riscos a Irmandade correrá. Bom, vamos rezar para que os deuses não levem Tahir. Precisamos dela para manter na batalha. Estamos quase lá. Grande Amon, seja meu Deus. Chegamos no acampamento. Eu desapontei, Baek. Não. Você não desapontou ninguém. Foi leal como uma montanha. Construímos algo em que acredito. Você fez o primeiro juramento. É salvadora de muitos. E uma oculta. Não deixe nosso credo sumir. Você levará Tahir até as montanhas, para um lugar em que ela possa ser enterrada. Nós prosseguiremos. Vamos nós matar Rúfio. É isso aí, mano. Ponto de abelha que eu vi aqui, mano. 93. Deixa eu ver. Cadê essa bagaceira aqui, mano? Um cafezinho aqui. A morte de Tahira nos traz uma mensagem clara. Temos que eliminar Rúfio. A Irmandade do Sinai está à beira da extinção. Ele chegou à pedreira? Está em Arsinoe.
Ele deve estar parado no seu Octoheme. Ele é um mestre em proteger a si mesmo e despertar o medo no coração de uma pessoa. Não repetirei os erros dos meus tenentes. Não porei os pés naquela maldita península de selvagens. Mas eles se curvarão a mim. Ou você vai se curvar ao Baia e a Aya. Rúfio sumiu da minha vista. E eu fiquei sabendo do que aconteceu na sede. Mas também há pessoas boas em Roma. E quanto a Mênfis? Os ocultos estão bem. Mas sem um faraó, estamos perdidos. Temo que nossos templos tenham sido vendidos. E depois, tem a Cleópatra. Ela trouxe prosperidade à Alexandria. Não posso negar isso. É o exército do amante dela que nos incomoda agora. Marco Antônio tem o mesmo odor de tirania que César tinha. Rúfio tem esse mesmo odor. Sim, para o Sinai. É por isso que devemos ser o comitê de boas-vindas. De fogo e sangue. Não escolhemos este caminho. Ele nos escolheu. Pai! Pai! Rápido! Precisamos de ajuda! O vilarejo está sendo atacado! Por algo? Então como lá, ele né, sabe mano? Meu nome? Abateus imundos! Saiam do caminho de Roma! Isso é um massacre terrível! Defenda os nabateus! Isso é loucura! Por que estão matando civis? Tem alguma coisa errada. Desculpa, Aya. Tá lutando na frente. Auxilium! Ultimem code. Quivamitas! Inferno! Todos eles. Vou examinar a área por garantia. Vou até o covil do Rúfio. Thank you.
Ali tem ele! Você não vai. Não. Vou. Por que arruinou meus planos? Os ocultos jamais darão descanso para a Ordem dos Anciões. Então é verdade. Os ocultos existem. Somos fortes. O estranho é que nós queremos as mesmas coisas. Paz, ordem. Assim, nossas ideias sobreviverão. Você pode me matar, mas não nos destruirá. César fundou uma ordem forte antes de ser apunhalado pelas costas por sua esposa covarde. Nosso poder arde nas sombras. E nós criamos essas sombras. Que os ocultos te enterrem! Anubis te aguarda! É isso aí, mano. Mais tarde, irei explorar o templo de Torte. Rúfio está morto. Devo contar a ela. Ela ficará com a gente. Ai, meu, vai bagulho. Vai ter um carinha nadando ali, ó. Eles terão paz até que os romanos enviem outro general. É interminável. Os ocultos precisam ser tão duradouros quanto a ordem. Há um problema mais urgente. Gamilat.
O povo olha para ele como se fosse um deus. Cada ação dele é exaltada. Ele luta pela liberdade do povo? Você e eu acabamos de testemunhar um massacre. Eu falei com os aldeões. Houve muitos massacres semelhantes. Tô falando que o bicho é traidor. Em todos, Janilat envia rebeldes para provocar os romanos. Os rebeldes se escondem entre os aldeões, fazendo com que os ataques romanos recaiam sobre os mais vulneráveis. Muitos aldeões são massacrados na luta. Quer dizer que faz isso conscientemente? Essa tática cria mártires para a causa. E as famílias ficam ansiosas para se vingar dos romanos. Seu plano era causar um massacre para recrutar mais rebeldes? Malaca. Ele fez isso repetidas vezes. E está fomentando uma rebelião a um custo terrível. Ele é um amigo. Lembre-se. Amigo? De que Cleópatra era amigo mais amigo desse saiu, cara, que cheio de inimigo, pô. Contudo, confiei demais nela. Você me ajudou a ver o meu erro. Tenho que falar. Fiquei atônito com as ações de Camilat. Ele está liderando a rebelião para obter poder? Acho que não. Creio que ele quer tanto que a rebelião seja bem sucedida, que não enxerga o custo disso. Ele realmente vê os aldeões como mártires e não considera que eles não tiveram opção. E a tática tem sido bem sucedida. Ele certamente a usará quando os romanos enviarem outro general. Forte demais! Desgraça! Avante e pra cima! Forte demais! Fale da sua vida em Roma. É um lugar maravilhoso, cheio de intriga, fraude e corrupção. A cidade perfeita para uma oculta. Eu esperava que falasse sobre o vinho. O vinho é muito bom. Você deveria vir me visitar. Poderíamos degustá-lo. Talvez eu faça isso. Ali na frente. Ele estará cercado por seus rebeldes. Ah, eles o veem como um deus. Não podemos desafiá-lo na frente deles. Ele nunca vai cair. É uma fortaleza arquitetônica. Tem alguma coisa errada. Você é bem novo, olhos não? Abertos. Vem cá, dê uma de soldado e ria um pouco. Não tenho razão para rir. Neve, cadê o seu líder? Camilat está caçando perto do oásis. Claro! É tudo muito sério. Por que está aqui, então? Não para meu pai. Morto pelos comandos. Vou falar com Camilat. Fique aqui. Mantenha os rebeldes longe. Boa luta.
Camelot, a grande esperança dos Nabateus. Estou prestes a desapontar todos eles. O que está acontecendo? Você tem provocado massacres. Muitos inocentes morreram. Eu expus a crueldade vil dos romanos. Esses mártires inspiraram incontáveis guerreiros a continuar a luta. Mártires? O que são as vidas de uns poucos aldeões comparados à liberdade de todos? As vidas de uns poucos aldeões? Eles não tiveram escolha alguma! Bayek, não seja absurdo. Estamos do mesmo lado da luta. Não. Aqui. Vamos apenas lutar. Que seja. Você vai ser o mártir definitivo. Você não pode me ferir! Não é? Acabar com isso agora mesmo! Os Game Bae! Da puta! Acabou, Bae! Estou em vantagem! Calma, mano! Ai, caralho! Você se tornou uma pira para a causa! Toma! A puta! Toma! Existe a liberdade e existe a vida dos inocentes. Ambos devem ser colocados na balança. Agora será meu coração que repousará sobre a balança de Anubis. Seu coração bate forte demais por sua própria causa. Os inocentes devem ser sempre protegidos. Meu ardor brilhou como um sol em meus olhos, me cegando. Você agiu corretamente. Eu aceito essa morte. De agora em diante, nenhum oculto levantará uma espada contra o inocente. Assim deve ser escrito. Que você encontre a paz no Duarte. E que os ocultos perdurem até o fim dos tempos. O maior dos líderes, Camelot, está morto agora. E a sua história
vive nos guerreiros do Sinai. Ele mataria 1 milhão de tiranos com um sopro. Uma flecha divina. Baie, baie, o grande Camelot deixou de existir. Baie, baie, baie. Devemos matar seus sonhos? Deixe que tenham heróis. Por ora, os ocultos estão esquecidos. Isso vai nos beneficiar. A morte de Camelot serve à causa maior. Chega de morte sem sentido. Bem, a barriguinha dela, mano. Nós fizemos o bem. Só faltou aqueles beijos, né, Baia? Ô, oh, mano. Nossos princípios devem ser passados aos que fizeram o juramento, para que tenham um ritmo para estudar. Os ocultos avançarão para a Petra e em direção à Judéia. E para sempre. O credo deve sobreviver a qualquer pessoa. Ninguém pode ser maior do que o grande grupo. Quando eu chegar a Roma, não falarei de heróis, mas sim de disciplina e perseverança. A Monette é uma mentora desta irmandade. Nossa vontade nunca descansa. E nossas lâminas nunca se cansarão. Faltou um beijo, né, mano? Misterioso. Mais tarde, irei explorar o templo de Thoth. Onde eu estava? Nossa sede jamais será comprometida. Nós aprendemos uma lição valiosa. Eu falei com um fazendeiro e nós vamos poder adquirir diversos banheiros e carroças. Eu estava fazendo um salto. Ah, sim. Pelos deuses! Shakilat! Bayek, estou praticando meus saltos de fé. Eu me machuquei, mas realizá-los é a maior alegria do mundo.